Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, para sempre. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, vos pedimos a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, cheguemos por sua paixão e morte na cruz à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Meus irmãos e irmãs, ontem celebramos a festa de Santo Antônio. Santo Antônio nasceu em Lisboa, Portugal, no ano de 1195. Era filho de uma família nobre. Aos 15 anos entrou para o colégio dos cônegos regulares de Santo Agostinho, sendo ordenado sacerdote em 1220. Desejava ser missionário para dedicar-se à pregação do Evangelho entre os pagãos. Ao passarem por Portugal, os restos mortais de franciscanos martirizados em Marrocos decidiu ser também franciscano, mudando seu nome de Fernando de Bulhões para Antônio. Recebe dos superiores autorização para ir como missionário para a África. Mas uma enfermidade o obriga a mudar de sua rota e uma tempestade levou seu barco até. A Sicília, fixando-se então sua residência na Itália. Em 1229, se encontra no convento de Arcela, em Pádua. Começa a pregar em diversas regiões, inclusive na França. A 13 de junho de 1231, morre o santo com apenas 36 anos de idade. Foi canonizado menos de um ano após sua morte. Pelo Papa Gregório Nono, Foi declarado doutor da Igreja por Pio XII e, a 16 de janeiro de 1946, recebe o título de doutor evangélico. Santo Antônio foi profundo conhecedor da Bíblia Sagrada. A fluir abundantemente de seus lábios é o missionário a despertar o povo para a conversão. E a vida cristã mais autêntica. Ele é o santo popular que levava e leva multidões à fé cristã. Santo Antônio é o santo que defende os pobres, os injustiçados, os pequenos. Santo Antônio possui o desejo de que todos pudessem viver na amizade com Deus. Por isso convoca os pecadores à penitência e à conversão. Às vezes bastava vê-lo ajoelhado para que também caíssem de joelhos em oração. Em qualquer lugar que fosse, multidões acorriam para ouvi-lo. Pessoas indiferentes e até hereges se convertiam. Ele era de verdade ministro do perdão e da misericórdia de Deus exemplo para todos nós. Ministros ordenados, religiosos e leigos, exemplo para todos os que hoje querem ser discípulos, missionários do Senhor Jesus. Santo Antônio, rogai por nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Música